Só liguei a câmera. Tenho a sensação permanente de que estou no lugar errado. Não sei direito ainda qual é o lugar certo. Acho que sempre fui um pouco inadequado. Tenho a sensação permanente de que estou fazendo a coisa errada. Não sei direito qual é a coisa certa. Acho que sempre fui um pouco inadequado. Tenho sempre de me lembrar do amor profundo que sinto por mim. Senão eu sempre me esqueço. Acho que sempre fui um pouco inadequado. Eu tenho que achar um caminho no escuro e confiar na luz que tem dentro de mim. Acho que eu sempre fui um pouco inadequado. Meus demônios não me deixam levantar da cama, mas às vezes dançam comigo. Acho que sempre fui um pouco inadequado. Tenho tanto amor pra dar e gosto tanto da solidão. Sinto tanto que nem cabe em meu coração. Tenho tanto amor pra dar, sou bastante de mim. Eu mereço amor e aceitação, porque me amo e essa é a questão. Sou bastante de mim. Eu espero conseguir, e eu tenho tanta gratidão. Não sei o que faço aqui. Eu espero conseguir. Pep the Cooper sack. Come on, do yours. You quit your job again, and your train of your thought.
fazendo live na Twitch. Todo dia. Decorar a música pro teatro.